Ei, vê só, não passa daqui, fica aqui comigo, deixa eu te dizer um negócio. Você sabe por que eu vim com essa camisa? Porque nós vamos falar de animais. Se lembra algum animal pra vocês? Ok, eu vou colocar aqui, ó, sim, esses 3 animais e vamos verificar como está o seu nível de inglês com animais. Vamos lá. Coloca o reloginho aí. Agora te dizer um negócio, comenta, compartilha e já sabe os animais, né? Simbora!